Atenção, clientes da loja Boticário está com promoção para o dia dos namorados. As compras acima de R$ 200, você concorre a uma quinta sexta com itens de perfumaria. O sorteio será realizado no dia 12 às 18h30. Vai curtir. Atenção, clientes, a loja Boticário está com promoção para o dia dos namorados. As compras acima de R$ 200, você concorre a uma quinta sexta com itens de perfumaria. O sorteio será realizado dia 12, às 18h30. Aproveite!